Ei, gamers! PJ Hunter aqui, sejam todos bem-vindos ao canal. E hoje a nossa aventura de Beat Bug Racing 2 vai ser com o carro do filme De Volta para o Futuro. Isso aí, galera! Eu fiz o DeLorean, que é o carro do filme De Volta para o Futuro, né? Ele é uma máquina do tempo, isso mesmo, olha só como ficou bacana, como ficou legal, né, galera? Eu usei esses acessórios aqui para deixar ele muito parecido com o carro do filme De Volta para o Futuro, olha só que maneiro. Então, bora lá, vem comigo nessa aventura e vamos rodar nas pistas de Beat Bug Racing 2 através do presente, do passado e do futuro. Bora lá, vem comigo nessa aventura! E para isso eu vou usar essa roupa do Rez, né? Que é muito parecida com a roupa do personagem McFly do filme De Volta para o Futuro. E bora lá para a nossa atual pista, isso mesmo, essa é a pista Sun City Strip e ela representa os dias atuais, exatamente isso, representa os dias atuais, o present day, né? E bora lá então para essa playzinha. Então bora lá para essa aventura muito louca através do tempo com o nosso carro De Volta para o Futuro, a nossa máquina do tempo, o nosso DeLorean do Beat Bug Racing 2. O que acharam desse design, galera? Comenta aí, eu achei muito bom. Eu estava olhando o Twister e quando eu vi ele, eu lembrei muito do DeLorean, né? Do filme De Volta para o Futuro. E aí eu tentei colocar alguns acessórios e realmente ficou bem parecido. Realmente ficou muito parecido com o DeLorean, o carro do filme De Volta para o Futuro. Então, o que você achou? Comenta aí, galera. Vamos lá, vamos fazer essa aventura, né? Através das pistas, bora lá, vamos para o passado, né? Estamos agora no presente, essa é a pista representando o presente, né? Depois a gente vai voltar no tempo, lá no passado, vocês vão ver como é bacana essa temática, essa ideia, né? De fazer uma retrospectiva, né, desse filme, que é um clássico, galera. Se você não assistiu, assista. Aí está, full. E vamos atravessar o tempo e voltar para o passado. Isso aí. Aí estão os players. Víticos, um salve aí para Víticos. Um salve aí para Rastuzi. Salve! Aí estão os players dessa partida. Foi muito boa essa partida nos dias atuais. Lembrando então que estamos nos dias atuais. Aí está a minha máquina do tempo, o meu carro do filme De Volta para o Futuro. E bora lá, vamos agora atravessar o tempo e vamos para o passado. Aí está a pista Dino Jungle e esta é o passado muito, muito distante. Estamos agora na era jurássica. Usamos o nosso carro da máquina do tempo, né? E voltamos para o passado, na era dos dinossauros. Olha só que legal, galera! Essa pista é incrível, incrível mesmo. É, literalmente a gente se sente na época dos dinossauros. Então usamos a nossa máquina do tempo para voltar ao passado e dar um olá para os dinos. Isso aí, galera, o que vocês estão achando dessa aventura? Cara, eu estou curtindo muito essa aventura. Comenta aí, você vai fazer essa aventura aí no seu celular, no seu jogo também? Vale a pena, é muito legal
você fazer o carro do McFly, né? O carro do filme De Volta para o Futuro, a sua máquina do tempo, e atravessar as pistas de Beach Bug Racing 2 através do tempo, do presente, do passado e do futuro. Aí está a época jurássica. Usamos a nossa máquina do tempo e fomos parar na época jurássica e dar um alô para os dinossauros. Ainda bem que nenhum deles veio correndo atrás de nós, né? Ainda bem. Aí está a gameplay da pista da época jurássica. Vamos ver os players que estão aqui. Um salve aí para os players. Bal1919, salve. Salve para o MacChat. Salve aí para os players dessa partida. Foi muito legal correr aqui na época jurássica com o nosso carro, na nossa máquina do tempo, né? O nosso carro do filme De Volta para o Futuro. Se você não assistiu esse filme, recomendo, assista. É um ótimo filme, galera. E bora lá usar a nossa máquina do tempo para ir tentar voltar para o futuro, né? Bora lá! E fomos parar aqui na pista em Berhal. Isso mesmo, fomos parar na época medieval, na época dos gladiadores, na época dos cavaleiros medievais. E bora lá para a nossa pista medieval, que é muito bacana. Olha só as casinhas, né? Essa pista tem uma temática muito linda. Aí está o castelo. Olha só que lindo esse castelo da nossa época medieval. Vamos entrar aqui no castelo e tentar vencer essa corrida medieval. Usamos o nosso carro De Volta para o Futuro para voltar à época medieval e dar um alô, dar um salve para os nossos amigos gladiadores e cavaleiros medievais. Comenta aí, galera, você está curtindo essa aventura com o McFly, com o seu carro DeLorean, com o seu carro do De Volta para o Futuro. Esse filme é realmente muito bom. É um filme das antigas, tá, galera? Dos anos 90, porém, é um filme com uma história espetacular. Se você não assistiu, assista, recomendo. É um filme muito bom. Aí está, estamos passando dentro do castelo medieval, né? Essa pista é realmente muito boa. E esse carro, o Twister, é um carro muito bom. Se você não tem esse carro, recomendo que você tente consegui-lo, pois é um carro excelente. Aí está o nosso dragãozinho cuspindo fogo na nossa época medieval. Então usamos o DeLorean, o nosso carro De Volta para o Futuro, para voltar à época medieval. Aí está a gameplay da pista da nossa época medieval. Aí um salve para os players Bolei Pelu, Gamer Guilhermo, salve. E um salve para Carran. Salve aí para os players da partida. E vamos usar o nosso carro aqui, o nosso carro De Volta para o Futuro, né? O nosso DeLorean, para voltar, tentar voltar para o futuro. Vamos ver onde a gente vai cair. Então vamos usar o nosso DeLorean aqui para voltar para o futuro. Vamos tentar voltar para a nossa época, né, galera? Vamos apertar os botões aqui e vamos ver para onde a gente vai ir, onde a gente vai parar. Nossa, e fomos parar no Velho Oeste, na pista Gold Rush Ridge. Uau, voltamos um pouco no passado, né? Voltamos um pouco para o futuro, na verdade, e acabamos voltando aqui para o Velho Oeste. Isso mesmo, essa pista é incrível, realmente incrível essa pista do Velho Oeste. E bora lá, vamos tentar não cair em nenhuma armadilha, né? Vamos fugir dos duelos aqui. A gente só quer é vencer a pista e voltar para a nossa época. Essa é a nossa missão, né? Dessa nossa aventura de hoje, do
carro do filme De Volta para o Futuro. Olha só o trem passando, que legal! Muito linda a temática dessa pista. Esta é a pista, a época, né, do Velho Oeste, a época do Bang Bang, isso mesmo. Quem aí não lembra dos filmes de Bang Bang, os filmes de Velho Oeste? É nessa época que a gente veio parar com o nosso carro DeLorean, com o nosso carro do filme De Volta para o Futuro. Vamos vencer essa corrida e tentar voltar ainda mais um pouco, né, no futuro, para a gente tentar voltar para a nossa época, onde a gente estava correndo de boa e aí acabamos indo para o passado. Então essa pista é linda demais, né, galera? Vamos usar aqui o nosso poder para ultrapassar, e passamos o trem, conseguimos passar o trem aí e vamos voltar para o presente. Será que a gente vai conseguir voltar para o presente? Será? Será que a gente vai voltar para o passado novamente? Ou podemos também ir para o futuro, né? Quem sabe, né? Essa máquina do tempo é muito louca. Aí um salve para os players da partida: Stipke, MacMac313, salve aí para os players da partida. Muito legal. Vamos usar então a nossa máquina do tempo, o nosso DeLorean, para tentar voltar para a nossa época. Onde será que a gente vai cair agora? Tararam. Bora lá! Vamos apertar todos os botões aqui e tentar voltar para a nossa época. E voltamos para os anos 90, na pista Tropic de Coco. Na época, na grande época dos surfistas, o movimento surfista da época dos anos 90. Aí, quem é surfista? Comenta aí se você é surfista. Eu não sou. Mas estamos aqui na época de 1990, na época de ouro dos surfistas, né? Por isso eu escolhi essa pista aqui. Voltamos aí para 1990 e bora lá vencer essa pista aqui para a gente tentar voltar para a nossa época, né? Essa é a nossa missão de hoje. A missão dessa gameplay é voltar para onde a gente estava, voltar de volta para o futuro. O que você está achando dessa aventura? Comenta aí. Vai fazer esse carro também? Vai jogar com o carro DeLorean, com o carro do filme De Volta para o Futuro? Comenta aí, galera, vamos interagir. E não esquece, deixa o like, se inscreve no canal, é muito importante a sua inscrição para a gente seguir subindo e fazendo mais vídeos legais como esse. Aí está, esse poder é muito bacana, né? Combina muito com esse carro, esse poder do raio, né? Do Tesla. Combina demais com esse carro aqui do filme De Volta para o Futuro. Então, o que você está achando dessa aventura? Aí a gente foi parar no passado, né, galera? E estamos agora na praia dos anos de 1990. Aí, vitória! Estamos na praia do ano de 1990. Um salve para Hauser3183. Um salve para Nichwank1957. Um salve para TechRoot. E um salve para Flutter7. Um salve aí para os players da partida. Muito legal. Aí então está a nossa pista da praia dos surfistas, do movimento do surf de 1990. E vamos usar aqui a nossa máquina do tempo para voltar para a nossa época, né? Vamos tentar voltar. Será que agora vai dar certo? Bora lá! Vamos apertar todos os botões aqui e tentar voltar para a nossa época!
Uau, agora a gente foi para o futuro, galera. Fomos parar no futuro, na pista espacial Outer Limit. Uau, acho que eu apertei algum botão errado. E agora realmente a gente voltou para o futuro. Só que a gente foi muito no futuro, fomos para uma pista espacial. É, realmente está desregulada essa máquina do tempo, esse DeLorean, né? Esse carro do filme De Volta para o Futuro está meio desregulado. Aí a gente foi muito no futuro agora. Que é isso, galera? Essa pista é incrível, né? É uma pista no espaço. É a nova pista, né, do Beach Bug Racing 2, a nova pista da Hot Wheels, que está tendo esse evento da Hot Wheels. E essa é a nova pista e ela ficou incrível. Olha os meteoros. Olha isso, incrível, e a gente voltou realmente para o futuro, né? Então aí acredito que a gente concluiu essa missão, né, de voltar para o futuro. Esse é o nome do filme, né, De Volta para o Futuro. A gente foi para o passado e fomos voltando nas épocas e agora estamos no futuro. E que futuro, olha essa pista, é incrível. E aí, tá curtindo essa nossa aventura? Eu estou curtindo muito fazer essa aventura. Faz esse carro e corre aí essa aventura. Você vai achar muito legal fazer essa aventura do passado, do presente e do futuro. É muito bacana, né? Esse carro é incrível. É muito bom de dirigir esse carro, que é o Twister. E ainda mais com essa pintura, né? Com esse design do carro do filme De Volta para o Futuro, ficou ainda mais incrível. Ficou realmente ainda mais incrível. Comenta aí, gostou? Deixa o seu like. Se você gostou dessa temática desse carro, deixa o seu like e se inscreve no canal. Aí está, vamos usar o nosso poder e finalizar. Finalizamos mais uma corrida. Vitória! Aí, um salve, um grande salve para todos vocês que são inscritos no meu canal, que deixam o like, muito obrigado. Vocês dão muita força para mim e eu sou muito agradecido por isso. Um grande salve aí para os players da partida, Mr. Etfogamer, Tebola, Pepe Ciambello e Ultimed, isso aí. Aí um salve para os players. Aí está o nosso carro, o nosso DeLorean, o nosso carro do filme De Volta para o Futuro. E missão cumprida, né, galera? Voltamos para o futuro. Aí está, vamos receber a nossa premiação. Esse é o prêmio por a gente conseguir concluir essa aventura, né? Esse desafio do filme, do carro do filme De Volta para o Futuro. Aí está, então, esse carro é incrível. E eu usei o Twister, né, para fazer o carro do filme De Volta para o Futuro, o carro DeLorean. Tá aí o Twister, que é um carro muito bom e ficou muito parecido, né, galera? O que vocês acharam? Acharam parecido com o DeLorean? Ficou legal? Comenta aí e já deixa o seu like, né? E já se inscreve no canal, ajuda muito a gente. Então está aí, esse foi a nossa gameplay de hoje. Curte aí, compartilha, se inscreve no canal, galera. Tamo junto, valeu, fui!